Foi no início dos anos 90 que a história do CIMESP começou a ser escrita. Na época, o Brasil enfrentava uma forte crise econômica e as incertezas dominavam o futuro do setor industrial. Foi justamente neste cenário desfavorável que um grupo de jovens empreendedores piracicabanos se uniu em busca de um ideal: lutar pelo fortalecimento das empresas locais, buscando um desenvolvimento sólido e sustentável. A grande razão de constituir o CIMESP foi da diferença de realidade que havia até então entre as empresas que estavam mais em São Paulo ou no ABC, na grande metrópole, em relação às empresas que estavam instaladas em Piracicaba, das suas realidades. E a partir daí, nós achávamos que era importante então que essa discussão se trouxesse para o município de Piracicaba ou para a nossa região, até porque, pelo lado dos funcionários, nós já tínhamos um sindicato de funcionários que conhecia bem a região e as realidades, e seria então mais fácil a gente fazer esta relação de capital e trabalho. Acho que era em torno de 11 empresas que foram as iniciantes, ou 16 empresas no fim, que assinaram o primeiro documento formal de constituição do CIMESP. A ideia ganhou força e em 3 de julho de 1991, o CIMESP nasceu oficialmente, com propostas modernas e objetivas de apoio ao empresariado. As primeiras ações foram imediatas. A entidade se estruturou e passou a oferecer uma ampla atividade de assessoria para suas associadas, garantindo informações para o constante crescimento das empresas, de acordo com a realidade da região. Piracicaba, além de ter sido a pioneira na criação de um sindicato patronal no interior do estado, é ainda a única cidade que tem um sindicato patronal no setor de eletro e metal mecânico. Então, esta é a grande contribuição, né, de Piracicaba e, consequentemente, do CIMESP, né, para desbravar, né, esta hegemonia existia, né, sob o comando de uma única entidade, que era a FIESP. Rapidamente, o CIMESP se consolidou como a principal entidade de apoio e serviços às empresas do setor metal mecânico, reconhecida pelo Ministério do Trabalho. Após ter elaborado a primeira pesquisa salarial da região, outro importante passo foi dado, em 1995, com a realização da primeira convenção coletiva de trabalho, negociada diretamente com o Sindicato dos Trabalhadores. Eu tenho absoluta convicção de que, após a fundação do Sindicato da Indústria, as negociações em Piracicaba não só tornaram-se diretas, transparentes, conhecidas, como se tornaram mais simples. Eu desejaria que existisse no interior de São Paulo vários sindicatos de indústrias metalúrgicas, mecânicas e material elétrico, porque isso beneficiaria muito a negociação coletiva, o que certamente resultaria numa diminuição dos conflitos trabalhistas levados à Justiça do Trabalho. Em 2002, o CIMESP inaugurou a sua sede própria, moderna e projetada para atender às necessidades e ao aumento das atividades oferecidas. Hoje, são mais de 230 empresas associadas, que têm à sua disposição uma estrutura completa de serviços, como os departamentos Jurídico Civil, Empresarial, Trabalhista, Tributário, Penal, Previdenciário, Negociações Coletivas de Trabalho, Grupo de Recursos Humanos, Conselho da Mulher Executiva, Cooperativa de Crédito, Pesquisa Salarial, Programa de Qualidade e de Responsabilidade Socioambiental, Intercâmbio de Negócios, além de cursos e palestras gratuitos, convênios com diversas empresas e muito mais.
Para manter as associadas e o público em geral informados sobre as novidades, atividades, programações de eventos e ações promovidas pelo CIMESP, a entidade produz informativo bimestral, publica notícias diversas em mídias locais e regionais e mantém o site oficial sempre atualizado. O CIMESP também é uma das entidades realizadoras do Sintec, Simpósio Internacional e Mostra de Tecnologia e Energia Canavieira, que se destaca entre os mais importantes eventos do setor sucroenergético em âmbito internacional. Assim, com ações e oportunidades oferecidas às associadas, a fim de ampliar conhecimentos e desenvolver negócios, o CIMESP segue em plena atividade e à disposição de todas as empresas, com excelente estrutura para atender às necessidades deste tão importante setor, responsável pela economia de Piracicaba e região. O trabalho desenvolvido pela entidade foi reconhecido pela Assembleia Legislativa, que por meio de uma lei estadual, deu o nome de CIMESP ao viaduto localizado na confluência da rodovia Luiz de Queiroz com o início da rodovia do Açúcar Comendador Mário de Dien. E hoje podemos dizer que o CIMESP é um sonho consolidado, que vem mostrar para as empresas que é o legítimo representante do setor na região de Piracicaba. Então o CIMESP tem demonstrado, tem atendido as empresas. Após a fundação do CIMESP, não houve greve nenhuma mais, era costumeira antes de 91. E depois de 91, com as convenções negociadas diretamente com o Sindicato dos Trabalhadores, o CIMESP negociou todas as convenções até o dia de hoje. Então podemos dizer que o CIMESP já está consolidado, ele atende todas as necessidades das empresas, e eu acredito que ele vai continuar sempre assim. CIMESP, Sindicato das Indústrias Metalúrgicas, Mecânicas, de Material Elétrico, Eletrônico, Siderúrgicas e Fundições de Piracicaba, Saltinho e Rio das Pedras. Uma proposta que deu certo, com pensamento moderno e sempre apoiando o crescimento industrial. Esse é o CIMESP, forte e atuante, reconhecido e respeitado como legítimo representante patronal das empresas do setor metal-mecânico.